perereca sentar. Quando ela sentar na pica, senta para me instigar. Agora nós dois gozou, vou bolar um pra nós fumar. Olha, tu traga tu. Salve, salve aí pessoal, Anony aqui com mais um vídeo aí pra vocês, beleza? Estamos aqui com Cast Crush Arena Turbo Star, beleza? É um jogo muito foda aí, lançou há pouco tempo na Play Store também, e é um jogo de luta em arena, beleza? Que eu posso estar falando sobre esse jogo, né? Ele não... como eu posso explicar, né? Vocês não vão jogá-lo, vocês vão assistir a sua batalha contra o inimigo, né? Então ele é de rank aí, você joga online, beleza? É bem foda. Você cria o seu robô aí, o seu carrinho robô e vai batalhando aí com os outros, né? Você aperta pra entrar aí. Ih, mano, deu erro aqui, ó. A internet logo tá uma bosta. Você aperta pra poder tá começando a batalha. E aí vai mostrar aí a sua batalha contra o outro inimigo, né? E por aí vai. Eu quero tá tentando mostrar aqui pra vocês, mas a internet tá uma bosta. Então, pessoal, voltei aqui, ó. E agora, como vocês podem ver aí, esse é o meu carro, beleza? Meu carrinho aí, monstro. E aqui mostra, né, todas as partes aí que eu posso estar montando, todas as partes que eu tenho, armas e etc, né, roda, todas as coisas que eu posso estar montando, né? Você tá pegando aqui, ó, e montando, trocando a peça, etc, né? Aqui eu tenho caixas que eu posso estar abrindo, ganhando itens diariamente, etc. Vamos ver aqui armas que eu ganhei. Vou abrir essa outra caixa aqui também. Porras, é agora que eu vou ganhar tudo, filho. Já ganhei ali de ferro, não é mais de madeira. Aqui é onde eu posso apostar itens com os jogadores, né, que já jogaram. Então, eu vou mostrar como funciona. Eu vou apertar assistir aqui, porque eu já tinha postado um item nesse coisa. Então, como se eu fosse jogar, é a mesma forma. Ó, apertei assistir e pronto. Aí, ganhei. Só que aquele carro não era meu, né? Mas eu ganhei a aposta porque eu apostei naquele cara. Então, deixa eu ver aqui. Titã, beleza. Evoluir ali o carrinho meu, Titã e tal. Vamos desbloquear uma caixa. E agora vamos entrar numa fase aqui, ó. Aqui é combate rápido. Olha lá, ó, o meu carro contra o outro carro. Agora eu vou lá e apertar assistir. Vamos ver a batalha. Vamos ver a batalha. Vixe, os dois carros caiu, mas eu ganhei, fi. Já era. Ganhei. É isso aí. Vocês viram como é que é, né? E aqui no outro lado é a campanha. Aqui você pode batalhar com os vários outros caras online também, né? E temos aqui os mapas, que é como se fosse uma missão de rank. E aí vocês vai passando, e vai liberando e vai ficando mais foda. Beleza? Então é assim que funciona o jogo. Aqui temos o rank. Aqui eu tô em terceiro no rank de bronze aí. Mas é isso. Então espero que vocês tenham gostado. Deixa um like para ajudar o canal aí. Valeu, até a próxima. Fui. Baixa aí para jogar com nós.